Boa Vida News presente nos 29 anos do DOF e tudo começou com esse cidadão. Chegou em Dourados com uma responsabilidade enorme. Como é que surgiu o pedido para que o senhor criasse o Departamento de Operações de Fronteira naquela época, Coronel Adib Massad? Eu estava saindo para quase praticamente para a reserva, quando eu fui convidado para comandar o Grupo de Operação de Fronteira. Eu aceitei o convite e permaneci alguns anos no comando. E com isso, cada época foi melhorando, criando mais, aumentando o grupo e tornou-se uma organização para combater o banditismo. E com isso foi criando, aumentando e melhorando cada vez mais. E assim foi passando o tempo. O senhor enfrentou muitas dificuldades para que a equipe andasse aqui em Dourados, né? Justamente, mas isso eu agradeço, a boa vontade de cada um, companheiros de trabalho, que com muito respeito eu devo a todos eles essa vitória. Como é que o senhor vê o DOF completando hoje, Grupo de Operações de Fronteira, 29 anos? Olha, é uma alegria muito grande. É uma satisfação de ter atingido hoje 29 anos de efetivo serviço de todos os meus companheiros. Cabe aos meus companheiros, aos meus colegas, essa vitória também, porque eles estão na ativa, eles estão em atividade e com lembrança do passado. Como é que o senhor analisa essa mudança de DOF de Grupo de Operações de Fronteira para Departamento de Operações de Fronteira, essa nova visão e o que representa o departamento hoje, não só para Mato Grosso do Sul, mas referência para o Brasil, Coronel? Essa vitória é um esforço, a coragem, o trabalho, a fé de que precisa da união. Isso tudo é união, a força de cada um enfrentando essa dificuldade não existe. Ela é natural. Coronel Adib Massad, é uma lenda, coronel. Muita gente fala hoje. Como é que o senhor dá risada de todas as histórias que o senhor ouve hoje? Olha, é natural. É natural. Cada um conta de uma forma. Eu levo isso normalmente, alegre, feliz, agradecendo a Deus e aos meus companheiros por terem me ajudado a atingir esse objetivo. O senhor foi cercado de grandes homens, né? Olha, não tenho palavras para dizer o quanto eu sou feliz de ter tido ao meu lado grandes companheiros, e muitos deles já estão na reserva, e que hoje os novatos, os novos, os jovens, estão seguindo o caminho que natural, que deve de seguir, sabe o que está fazendo. Em algum momento o senhor se arrependeu de ter assumido uma empreitada tão perigosa como o senhor fez naquela época? É natural, a polícia tem que assumir aquilo que é o dever de fazer. Tudo que eu assumi na polícia foi um dever meu, uma obrigação. Mesmo correndo risco, eu tinha que dar a solução da minha missão. Um dos braços fortes aí quando o DOF foi criado, ou o GOF, o Departamento de Operações, o Grupo de Operações. O senhor esperava chegar a 29 anos com essa potência toda, seu Fernando? Não, isso aqui surpreende, porque quando começou a dificuldade com que o GOF começou, falta de dinheiro, falta de condução, de viatura, mas uma polícia que você viu que entrou, que a sociedade
entrou firme contra o crime organizado, combatendo com veemência no comando do coronel Adib, e nós só tivemos que fazer uma coisa, apoiar. Porque nós corríamos um risco muito grande nas nossas fazendas. Como é que surgiu a ideia de um grupo de pessoas, o senhor e mais alguns amigos, apoiarem esta operação do DOF? Não, porque quando o golpe veio, já veio destinado a ser uma polícia itinerante, uma polícia volante, para cuidar de toda essa área de faixa de fronteira, né? E isso dizia muito para nós, porque nossas fazendas estão expostas. Os bandidos entravam, roubavam nosso gado, passavam por aqui, vinham beber cerveja ali no Luquezzi, né? Então, quando surgiu esse policiamento, nós vimos que era um policiamento escolhido a dedo e que estava com força de autoridade, sem autoritarismo, né? O golpe nunca usou de autoritarismo. Uma polícia que pôs respeito, não pôs medo. Ela pôs medo nos bandidos, né? Bandido correu mesmo. Vocês nunca deixaram de estar ao lado do departamento em todo esse tempo, né, seu Fernando? Não, eu nunca deixei, e tem outros aí, como o seu Estevão Minhos, que é um exemplo, né? Que esteve sempre presente, e vários outros, que eu não vou citar para não omitir, né? Valeu a pena ter feito parte dessa empreitada toda? Essa empreitada foi uma das coisas que Deus abençoou, porque hoje está aí a demonstração viva de uma polícia que é respeitada, que é considerada e que vem desempenhando hoje sob o comando do coronel Barbosa, que é uma excelente pessoa, né? Nós sentimos que o DOF tem todo o apoio da sociedade hoje e estamos aí sempre presente nesses eventos, porque a gente sempre esteve ao lado. DOF hoje é uma referência nacional. Nacional. Não, sempre foi. Desde quando começou o GOF foi uma polícia comentada no Brasil. Porque o crime daqui da fronteira era comentado no Brasil, né? O crime organizado. Então, entrou esse policiamento com uma força para combater mesmo. E o coronel Adib é um gato para farejar. O rato fareja o gato, não é? O gato fareja o rato. E o coronel Adib tinha um faro para farejar o bandido. Parabéns pelo apoio. Muito obrigado, eu muito obrigado. Muito obrigado pela oportunidade. Ô, Dilon Azambuja, que conhece, né? E fez parte desta história. Hoje o departamento completa 29 anos. É um orgulho para Dourados. Sem dúvida nenhuma. O GOF, antigamente, quando foi fundado, e hoje DOF, é uma das corporações da área de segurança que, com certeza, a população tem um carinho extremamente especial, e isso foi demonstrado pela sociedade douradense, quando se uniu através de uma entidade e ajudou na construção, na viabilização de recursos para que eles possam fazer bem o seu serviço. O papel do DOF hoje, importante para todo o Mato Grosso Sul, uma região de fronteira enorme. Extremamente importante. Como a gente está dizendo, é um dos órgãos de segurança de maior credibilidade junto à população e tem contribuído sobremaneira para trazer um pouco de segurança que nós temos. Lógico que nós temos deficiência nessa área de segurança. Esperamos que o governo do estado realmente consiga aplicar aqui o slogan da campanha, que é para governar para o bem do cidadão, para melhorar a vida do cidadão. A gente já está vendo essas ações na área da saúde, na área da segurança pública, e esperamos que realmente melhore, porque nossa população está muito carente desse serviço. E a sede, já mais que necessária, a nova sede do DOF? Com certeza. Com certeza, e mais uma vez a população se movimentando no sentido de ajudar. O município de Dourados tem muito a agradecer ao DOF? Muito. A gente sabe perfeitamente do valor do DOF aqui para o município, não só para o município, para toda a nossa região. Combate ao tráfico de drogas, que eles têm feito com muita competência junto aos demais órgãos de segurança. Então, é uma entidade que veio para somar, mostrou a que veio, e hoje a gente só tem a agradecer. Como é que é viver essa fase da história
com os 29 anos do departamento? Antônio, para a gente é uma alegria muito grande podermos estar comemorando 29 anos de existência do departamento. Estou aqui tentando, da minha forma aqui, dar continuidade àquele trabalho realizado pelo Coronel Adib e os nossos comandantes. Mas é para nós uma grande satisfação poder comemorá-los com a nossa sociedade aqui. A corporação cresceu bastante, né? Cresceu bastante, a demanda também cresceu bastante. E nós estamos produzindo bons resultados para o Brasil, para o Estado e para Dourados. Como é que é comandar toda essa região de fronteira, Coronel? Para nós, eu que sou campograndense, sul-mato-grossense, é uma satisfação muito grande, né? Para mim é um orgulho, para minha carreira, poder estar à frente desses homens. O senhor tinha a intenção de voltar com a família para Campo Grande. Deixou o comando do 3º BPM e assumiu o DOF. E agora? Agora, trabalhar esse ano e quem sabe, ano que vem ou no outro ano, voltar para a capital e ficar junto dos familiares também. O senhor vai ser homenageado em Brasília com mais 4 policiais. O que representa isso para o DOF? Também, vamos ser, nesse mês de julho, vamos ser homenageados no Rio de Janeiro. É, para nós representa aqui o reconhecimento do nosso trabalho, né? Reconhecimento dos prestes que nós fizemos para o Estado e para o Brasil. DOF hoje é referência para o Brasil? Com certeza, referência no policiamento de fronteira. Como é que é todo esse trabalho? A gente vê aí várias operações sendo realizadas em uma mesma semana. Sim, nós criamos essa demanda no departamento, né? Fazendo operações em cada área. Toda semana fazendo uma operação em cada área, buscando aí fazer um maior enfrentamento à criminalidade, tirar de circulação essas pessoas e dar uma sensação maior de segurança para a comunidade da fronteira. Grande sonho da corporação é ter a sua sede, Coronel. Com certeza. O nosso grande sonho é a nossa sede própria. Aquele prédio nos atendeu muito bem por muito tempo. Hoje ele já está ficando meio obsoleto. O departamento cresceu muito e a estrutura não acompanhou. Tá certo. Parabéns. Tá aí o Coronel C. Barbosa, comandante do DOF, conversando conosco no Boa Vida News.